E aí, galerinha, como é que vocês estão? Eu espero que todo mundo esteja bem, né? Vamos entrar com conteúdo novo aí para a página de vocês aí, né? A gente vai trabalhar a Primeira Guerra Mundial. Aula passada a gente trabalhou Brasil, né? Nas últimas aulas, trabalhamos sobre Semana de Arte Moderna, trabalhamos sobre os movimentos sociais, trabalhamos sobre a República do Café com Leite. E agora a gente vai entrar aí na guerra de todas as guerras, né? Na Grande Guerra. E talvez uma das guerras mais mortíferas aí, ó, antes da Segunda Guerra Mundial, e que por sua vez aí vai mudar a história da humanidade, né? Vai mudar a história da humanidade porque o homem não vai guerrear da mesma maneira. Ninguém vai sair desse conflito da mesma maneira. Foi uma guerra muito traumática aí, ó, pro cenário europeu. Então é bem interessante para a gente aí, né, entender um pouco esse conflito, né? Numa linha histórica, né, a gente tem que entender primeiro algumas coisas. Tem que mudar. Aliás, tem que falar algumas coisas para vocês aí, que geralmente é o que cai sobre isso, né? Primeiro, essa guerra, ela vai ser forjada no século XIX. Então, todas as referências que a gente já deve ter estudado sobre a era dos impérios econômicos, né, sobre as disputas territoriais envolvendo o Velho Mundo, né, envolvendo a África e a Ásia, né, pelos países europeus, que aí tem a Conferência de Berlim, aí tem a disputa que envolve todo o continente, essas matérias nos mercados consumidores, mão de obra, aí, ó. Você tem aí o que seria o coração do capitalismo industrial, né, a era do capitalismo selvagem e tudo mais, como o projetor desse conflito, né? Então, a Primeira Guerra Mundial, ela nada mais é que filha do século XIX. Você tem aí também a formação de frentes nacionalistas, você tem aí as unificações da Itália e da Alemanha também como fator preeminente para essa guerra. Você tem aí o revanchismo francês, fruto da guerra franco-prussiana, significou uma grande derrota para a França, né? Você tem aí uma série de problemáticas aí, ó, a paz armada também, né? Um período de desenvolvimento da indústria bélica, que por sua vez, deixa eu ver se eu ligo essa luz aqui, da indústria bélica, que por sua vez abrange boa parte dos países europeus, desenvolvendo novas tecnologias para a guerra. Então você tem aí muita coisa mudando no século XIX, que por mais que por um lado você tenha um ar otimista, né, acreditando que após o século XIX, o homem vai crescer em grau de importância civilizacional e assim por diante, você tem a Primeira Guerra Mundial como a prova do cenário pessimista da humanidade, assim, de que a ciência ela não está só para a vida, ela também está para a morte, de que os países se esforçariam ao máximo, gerações a gerações, para se aniquilarem, aí, ó, se destruírem aí no continente europeu. É chamado de Guerra Mundial porque envolveu todos os continentes, né, inclusive o Brasil, que foi o único país da América Latina a participar da guerra. Isso é importante também. Outra coisa importante também é que essa guerra não vai acabar, né? Que a gente coloca aqui em 1919 com a assinatura do Tratado de Versalhes, esse fator só vai possibilitar o surgimento da segunda. Então, não houve duas guerras mundiais, por exemplo, no contexto de conceito, né? Que a gente for olhar de onde acabou a primeira e para até onde foi a segunda. Houve uma guerra só, né? Houve uma grande guerra, essa é a verdade, com dois movimentos de conflito. Então, quando acaba essa Primeira Guerra Mundial, acaba-se o um movimento de conflito, né, um momento de conflito, e vai se estabelecer outro lá em 1938 para 39, né? Porém, a guerra ainda continuava. Os mesmos envolvidos, os derrotados e vencedores, todos eles ali estariam nas mesmas tensões que, por sua vez, levaram a Europa a se guerrear e, ó, entrar em guerra e na Primeira Guerra Mundial. Beleza? Quem defende isso é um historiador chamado Eric Hobsbawm. Né? Ele vai falar que esse período é o que a gente vai chamar de Era dos Extremos, na qual a humanidade se deslocará à beira da tua falésia, à beira da falésia, à beira do precipício aí, ó, envolvendo esses projetos, né? E a gente tem impacto desses conflitos até os dias atuais, né? Vocês devem estar acompanhando a televisão aí o que tem de pessoas que defendem doutrinas ideológicas que vêm da Primeira e da Segunda Guerra Mundial, não está escrito, né? Então você tem aí toda uma postura política que impacta a nossa sociedade até os dias de hoje. Nos jogos, né, você tem bastante jogo já sobre a Primeira Guerra Mundial. Você tem também filmes que trabalham sobre a Primeira Guerra Mundial. Quem tem interesse em jogo aí, você tem o BF1, né, Battlefield 1. Você tem o Valiant Hearts, né, que trabalha também a Primeira Guerra Mundial. Nos filmes você tem o Cavalo de Guerra. Você tem 1917, né, que é um filme novo aí do trabalho sobre a ótica de uma câmera só, não assisti ainda, mas bem interessante. Você tem aí livros que trabalham esse contexto, então você tem um universo inteiro aí que aborda a Primeira Guerra Mundial, o que torna esse conteúdo bem interessante, porque tem muita gente que não gosta da primeira, gosta só da segunda.
Mas não tem como. É, a primeira é tão interessante quanto a segunda e tão mortífera quanto a segunda, né? Mas vamos lá, entender um pouco o contexto que envolve ou antecede o conflito. Bom, você tem aí o coração da Primeira Guerra Mundial, o imperialismo, né? O imperialismo do século XIX é marcado por uma corrida territorial que envolve os países europeus. Eles estão disputando aí territórios na África, estão disputando territórios na Ásia. As principais potências europeias são, né, nesse sentido, a Inglaterra, a França, Bélgica, Portugal, Espanha, Itália, Alemanha. A Alemanha era dividida em duas frentes, né? Lá, o norte da Alemanha, a Prússia, né, que vai formar o segundo Reich, né, o Kaiserreich. E você tem a Áustria, que mantém sua autonomia em relação à Prússia, né, que vai formar o Império Austro-Húngaro. E a Rússia, né, que também disputa territórios na Ásia, principalmente na região do Oriente Médio. Ele vai disputar com a Alemanha ali territórios, por exemplo, como Constantinopla. E você tem aí o Japão também como potência imperialista na Ásia. Beleza? Então são esses os grandes países que se industrializaram e que, por sua vez, precisa disputar com outros países acesso rápido e barato à matéria-prima como ferro, petróleo, né, ou qualquer outra fonte de energia como carvão aí que pudesse tornar a sua indústria viável. Beleza? Bom, além disso, alguns países aí tinham outras áreas de disputas, né? Como no caso entre a Alemanha e a França, você tem um território chamado Alsácia-Lorena, rica em minério de ferro e rica também em carvão. E qualquer país ali no centro da Europa que buscasse industrialização precisaria desse território. E aí essa guerra ela vai ser uma das marcas aí, ó, da Europa, né? Foi um grande impacto na Europa. A partir do momento que os países europeus, a Alemanha está se unificando a partir do governo de Otto von Bismarck junto com Guilherme I, né, quando está formando-se ali o Kaiserreich, eles declaram guerra à França. A França de Napoleão III, né, sobrinho de Napoleão, ela, deixa eu ver aqui, deixa eu colocar aqui uma luz, acho que precisava de uma luz, espera aí, só vou colocar uma luz aqui. Aí, botei a luz porque estava anoitecendo, mas depois eu ponho a lâmpada aqui, se ficar mais escuro, né? Mas eu acho que já dá para ver também. A partir daí você tem a França de Napoleão III, que declarou também guerra à Alemanha pela disputa de Alsácia-Lorena. Originalmente pertenceria à França esse território. E aí a França, ela foi um fiasco a guerra para a França aliás, a Alsácia-Lorena foi um fiasco, né? A guerra franco-prussiana para os franceses. É, a França passava por dificuldades econômicas significativas. Praticamente usou um sistema de guerra antigo já, que já estava se mostrando defasado. A Áustria e a Prússia começou a desenvolver novos tipos de armamento, armas de ferrolho, por exemplo, que permitiu o exército se esconder, né? Permitia o exército, os soldados, né, abaixar e se esgueirar. A França levou mosquetão, né, sabres e coisa do tipo para ir para a guerra. O sabre e o mosquetão te deixa muito exposto no campo de batalha. Parte da tecnologia também envolta nessa guerra envolve a bala capsular, né, que é aquela bala que você põe dentro da cápsula e atira no revólver, né, a partir do gatilho e tudo mais, que por sua vez foi desenvolvido na Guerra de Secessão dos Estados Unidos. Esse tipo de armamento ele é mais seguro, ele é mais letal e a cadência de tiro é muito maior. Então, a possibilidade de um exército dobrar a sua cadência de tiro, aliás, triplica a velocidade de cadência de tiro do que as armas de mosquete, ou que usavam pólvora direto no armamento e chumbo, né? E aí você também tem a primeira vez que a Alemanha começa a usar metralhadoras na guerra, né? Usa Luger lá, e essa metralhadora, aquela metralhadora acionada mecanicamente, né, ela dizimou as tropas francesas na batalha na Guerra Franco-Prussiana, que por sua vez morreu em média de 46 franceses por minuto aí nesse conflito. Então é considerado uma das maiores baixas de guerra da história, devido à quantidade de franceses que morreram, que marcharam inclusive com as cores da França, o que tornaram eles alvo fácil, né? E aí os prussianos, né, os alemães, eles mostraram para o mundo que a maneira de vencer novas guerras, a partir do momento que há tecnologia para isso, é através dos armamentos, e não do número de soldados. Então, uma metralhadora que para, por exemplo, um soldado, né, que poderia dar 1.000 tiros por 1 minuto, por exemplo, com 1.000 soldados, que pode dar um tiro aí a cada 1.000 minutos, sabe? Então, assim, você tem números equiparados aí de forças e tecnologia, a partir de agora, venceria os conflitos. Só que a França, ao ser derrotada, ela não deixaria isso barato, né? O sentimento de vingança estava dado. A França, ela almejava, a partir dessa derrota, uma revanche contra os alemães. Nas escolas, eram ensinados para as crianças que eles deveriam reaver Alsácia-Lorena.
o território de Alsácia e Lorena era mostrado para eles em destaque na igreja, nas praças, todo mundo conversava sobre esse conflito e que precisaria de um segundo Reich, seria isso. E do lado da Alemanha também. Era ensinado para as crianças alemãs que os franceses só serviam para se render ao povo alemão, que pela historicidade, né, que você tem lá desde do Sacro Império Romano-Germânico do Ocidente, você tem a Alemanha como herdeiro de Carlos Magno, não os franceses, né? Tanto é que o Otto von Bismarck, quando ele instaura o Reich com a derrota da França, assina-se a rendição da França e a entrega de Alsácia e Lorena para os alemães no Palácio de Versalhes, na Sala dos Espelhos, que é a mais importante. O objetivo dessa assinatura era humilhar o povo francês, né? Então era ensinado aí para os alemães que eles eram a natureza do poder, eles eram a preeminência e mais, né? Era herdeiro do Sacro Império. Tanto é que eles os nomeiam, né? Eles se nomeiam como o segundo Reich. O primeiro é o de Carlos Magno, o segundo é o Kaiser Reich de Guilherme, primeiro e do Otto von Bismarck, e o terceiro vai ser o Reich nazista. E Hitler também puxa essa história de vitória, essa história de formação imperial, e vem lá atrás para sua atualidade, né? Para instaurar o Reich nazista. Beleza? Então, além da França e da Alemanha, você também tem a Áustria, né? Não a Alemanha, mas a Áustria disputando também a região dos Balcãs, que é a região do leste europeu, né? Do sul da Europa, é uma parte bem disputada historicamente. É onde está a Grécia, a Turquia, é onde está a Sérvia, Herzegovina, Montenegro, todos esses territórios. E aí eles são áreas de disputa tanto para a Áustria, que busca o comércio com o Oriente por Constantinopla, quanto para a Rússia. A ideia é que a Áustria queria expandir a sua autoridade e poder nessa região e a Rússia queria a independência desses países, né? Que ela pregava o que a gente vai chamar de pan-eslavismo, que todos os países de origem eslava deveriam ser autônomos, independentes, porém associados ao Império Russo. Já a Império Austro-Húngaro queria a expansão territorial e de controle desses territórios ali que estavam fragmentados, né? E próximos à Alemanha. E o que é interessante, né? Que boa parte desses territórios já eram acostumados num histórico de guerras e disputas que envolvem praticamente desde a Idade Média aí, ó, vários reinos, depois vários impérios ali que invadem, atacam, destroem. Então eles têm um processo de naturalização da violência que é salutar, assim. Isso também revela até no cinema deles. Se você olha o filme do leste europeu, você vê uma visão totalmente diferente do que a gente tem da Europa, assim. Lugar de violência, lugar de prostituição, de uso de drogas e assim por diante, assim. E como tal, você tem aí até aquele filme de comédia, que esse tempo atrás tinha um filme de comédia chamado Eurotrip lá, os caras caem no leste europeu lá. Você tem bem esse cenário assim descrito, né? Por mais que passe por visões preconceituosas também nessa região, tudo isso revela o quanto desse povo sofreu violência e quanto eles resistiram ali, né? As piores prisões da Europa estão nessa região também, então dá para ver aí, ó, o quanto a violência ainda é endêmica nessa região, né? Então você tem aí área de disputa entre a Rússia e a Alemanha também, que seria pelo lado da Áustria, né, do Império Austro-Húngaro, pelo território dos Balcãs, chamados Balcãs. E aqui vai ser o barril de pólvora, né? Que aqui as paixões elas estão mais afloradas, né? E é onde vai começar a Primeira Guerra Mundial também, que a gente vai ver lá para frente, beleza? E aí você também tem, com a instauração do Segundo Reich, né, um império econômico forte o suficiente para começar a competir com a Inglaterra. Né? Que Otto von Bismarck, com a Conferência de Berlim, ele visou equilibrar um pouco o jogo, já que a Alemanha ficou de fora da divisão territorial da África e da Ásia. Então a Alemanha começou a buscar seus interesses nesses territórios a partir desse acordo. Né? A Conferência de Berlim tentou criar um equilíbrio de forças e de exploração entre os países europeus, que dividiu a África praticamente numa pizza, né? Cortou os quadradinhos lá e cada país ficaria com um pedaço para explorar. Porém, a Alemanha, ela, para conquistar mais território, ela precisaria fazer com que a Inglaterra cedesse esses territórios. E aí virou um jogo de interesse complicado, que para um ganhar, o outro tem que perder. Necessariamente assim. E aí a Inglaterra já via o cenário de industrialização alemão com péssimos olhos, né? Então começou-se o jogo político, né? E as tensões de visar aliados importantes, né? Nesse contexto, porque já se levantavam os inimigos aí por praticamente, ou o principal motivador desses inimigos seria interesses contraditórios, né? Como a gente já falou. E a partir daí você tem, como a gente falou lá atrás, a disputa entre o Império Russo e o Império Austro-Húngaro era a questão dos Balcãs, região dos Balcãs, beleza? Outros fatores, como a gente falou, unificação política da Alemanha e da Itália. A Itália vai se unificar por Piemonte e Sardenha,
né, estabelece a monarquia de Victor Manuel III. Por sua vez, ali vai se unir a Alemanha por interesses comuns. Ambos desejavam territórios na África e na Ásia para explorar comercialmente, beleza? E aí você tem o crescimento político, o crescimento populacional da Europa também, isso é importante, não está aqui, mas praticamente a Europa, devido a seu alto grau de industrialização, conseguiu suprir os padrões de vidas mínimos das populações europeias. Isso faz com que elas crescessem, boa parte delas se tornavam desempregados e a partir daí começaram a ser absorvidas numa indústria bélica em ascensão, né? Que aí as fábricas de armas e armamentos e tudo mais contratavam essa galera, gerava receita, né, para o Estado, ao mesmo tempo diluía parte das riquezas capitalizadas pelo Estado a partir do comércio, né, a partir da economia e tudo mais, e ao mesmo tempo fortalecia militarmente seu país, né? Que é aquele famoso ditado, né, uma espada mostra mantém a outra na bainha. Então, nessa perspectiva, você tem aí, ó, uma política armamentista cabulosa na Europa, assim. O que é interessante, qualquer tecnologia nova inventada, os países queriam experimentar, o que aproximava ainda mais os europeus do conflito, beleza? Então, próxima aula a gente continua falando um pouco aí sobre a ameaça dos domínios da França e da Inglaterra, falar um pouco também sobre a Áustria aqui, e as pretensões na região dos Balcãs, e aí a gente continua já encaminhando para o estopim da guerra, tá? Então, um grande abraço para vocês, né? A gente fica por aqui, até a próxima aula.